Bom dia a todos os ouvintes pela São Bento FM, Espírito Santo FM, Jardim do Agreste, TV Diário, né? Um abraço aí ao pessoal do Gama e região, Queimada Grande e região, Sudré e região, pessoal aqui da nossa querida cidade de São Bento do Una, meu amigo Valmir, seu Luizinho, ali que tem da Casa São Luís, seu Alípio Costa, dona Lisane Vilela, a todos que assistem essa reunião da Câmara todas as quartas-feiras. E hoje, retomando, né, no segundo período legislativo de 2022. Então, começar hoje aqui, primeiro, começar a parabenizar aí os aniversariantes, né, da semana, Naldinho aí da TV Diário, da TV SB Una, né, fazendo mais um ano de vida, a Tatla, que foi semana passada, seu aniversário, a Léo, meu amigo e aluno e ex-aluno da escola Lenita Fonte Sintra. E começa hoje agradecendo aí a Secretaria da Educação, ao meu pedido feito aqui nessa casa, cobrando aí a melhoria para a educação lá do Gama. Foi feito lá a reforma da escola Professor Roberto Magalhães. Ficou mais bonita juntamente com a quadra. Mas por essas cobranças, esses pedidos que a gente fez aqui nessa casa, porque necessitava já dessa reforma da escola e da quadra. Então, vamos estar sim aqui cobrando, mas também nessa parte agradecendo porque foi feito. E vai melhorar muito o incentivo à educação daquela escola que tanto amo. Começar mais uma vez nesses agradecimentos. Também fazer, como o vereador que me antecedeu, vereador Nilton, falou das emendas, coloquei aqui uma emenda de quase 100 mil reais para comprar uma ambulância para atender a comunidade do Sudré, que lá não tinha ambulância, que não tem até hoje também ambulância no Sudré em Poeira, porque tinha feito essa solicitação ao grande amigo empresário do nosso município, José Almeida, uma ambulância para o Gama, e no mesmo fui atendido a ele. Ele comprou e colocou uma ambulância lá no Gama, que atende até hoje aquela comunidade. E eu vi a necessidade também lá da zona rural de Ipueira e Sudré, uma ambulância, e coloquei essa emenda. Uma emenda que nós temos aqui, uma luta dessa casa legislativa, uma vitória dessa casa legislativa, que hoje temos isso aí para trabalhar para os são-bentenses. E coloquei a emenda de quase 100 mil reais e ainda não foi atendido a compra da ambulância para atender a população de lá. Às vezes vem a ambulância de Queimada Grande, mas veja a dificuldade que é se acontecer algum problema em Poeira, um acidente, a ambulância de Queimada Grande tem que ir para em Poeira, pegar a pessoa e trazer para a cidade. Veja a dificuldade que é. Veja o atendimento que vai demorar, podendo prejudicar a pessoa. E com a ambulância já em Poeira, se acontecer alguma coisa em Poeira, já traz direto, vem para o hospital. Se acontecer no Sudré, sai de Poeira, passa no Sudré, pega a pessoa e já vem para o hospital. Não precisar se deslocar de Queimada Grande para ir para Poeira, Sudré, Tatu, e lá pegar e voltar de novo. Veja aí a demora que é. Então foi colocado. Coloquei e vou estar aqui pedindo para ser realizado isso aqui. E como disse ao presidente já, minha próxima emenda, que é quase 100 mil reais, vai voltar para o posto de saúde do Gama. Os 100 mil reais que eu vou colocar aqui nesse ano da emenda é para fazer o atendimento odontológico lá na comunidade, que às vezes tinha através do carro odontológico e hoje não tem mais, né? Há vários anos aí já não tinha mais esse atendimento do carro odontológico lá. Só que precisa, porque a comunidade é uma comunidade grande, com as pessoas muito boas da região de Armazém, Açude Novo, Milho Branco, Gama, e vai ser atendido. Então, minha emenda deste ano vai ser os 100 mil reais para o PSF do Gama, para ser construído,
para ajudar a fazer a sala odontométrica para ter um dentista lá constantemente, todos os dias ou os 3 dias, para ser atendido lá naquela comunidade que tanto precisa. E em relação aqui, falou-se do projeto de lei. O projeto de lei chegou aqui novamente, outro projeto, o projeto número 12, mas ainda não é o que os professores mereciam receber, porque teve um aumento de 33%, e aqui nesse projeto vai ter um aumento de 15%. Graças à luta dos professores, do sindicato, dessa casa legislativa, desses vereadores e desse vereador aqui que vos fala, pelo menos conseguimos lutar para não quebrar e rasgar o plano de cargos de carreira. Mas o reajuste não foi ainda o que os professores mereciam. Mas, pelo menos, graças a essa luta de 2 vereadores da situação e toda a bancada da oposição, conseguimos, através da luta dos professores e do sindicato, da presidente Aninha, conseguimos aqui que não rasgasse o PCC desses profissionais. Então, quero parabenizar esses professores, o sindicato e essa bancada aqui que fez valer o seu mandato aqui na Casa Legislativa, mostrando realmente um projeto que queriam aprovar de todo jeito, prejudicando esses profissionais, e nós não deixamos acontecer. Então, parabéns aí a todos vocês que fizeram essa luta. E se Deus quiser, vão estar aqui no dia da aprovação desse projeto. Na próxima sexta-feira, já vamos aí, se Deus quiser, analisar o projeto que chegou. Se caber alguma emenda, vamos colocar. E se Deus quiser, na próxima quarta-feira, presidente, colocar ele, mais um, ele em pauta para ser votado o mais rápido possível para os professores receber o seu reajuste. Então, vamos aqui trabalhar no projeto, vamos ler ele completo, vamos, se necessário for, colocar alguma emenda, mas, se Deus quiser, quarta-feira estará aqui na pauta esse projeto de número 12 para ser votado. E para já finalizar, né, agradecer aí ao amigo, empresário José Almeida, que não se cansa de ajudar o município em algumas localidades aí que não tinha passagem molhada, que estava aí destruída. Ele foi, através do pedido da população e dos vereadores e do vereador da oposição, foi lá, colocou material, reformou a passagem, e hoje já tem aí o pessoal transitando ali nas localidades onde não passava mais carro, moto e o pessoal. Então, muito obrigado aí ao empresário Zé Almeida, né, a Débora Almeida, né, a futura deputada estadual do nosso município de São Bento do Una. E se Deus quiser, vamos trabalhar muito também aqui com o nosso deputado, que estou apoiando aqui no município de São Bento do Una, Eduardo da Fonte, que vem trabalhando e ajudando já o município. Trouxe aí os títulos de terra para a associação aqui do Basílio. Foi entregue aqui na Casa Legislativa ao pessoal. Muito emocionado receberam para fazer aí, serem dono real das suas terras. E já tivemos lá, eu estive lá segunda-feira com o doutor Henrique Queiroz, com mais 8 títulos de terra para ser entregues agora aqui no Riachão do Gama. Então, vai ser mais uma vitória, mais uma conquista para a população de São Bento do Una, através desse deputado que tanto trabalha, que nem tirou o primeiro voto aqui em São Bento, mas já trabalha bastante para São Bento do Una.
a gente vê duas retroescavadeiras que está lá trabalhando incansavelmente através da Associação do Riachão do Gama e outra que está trabalhando aqui na Associação do Sudré e região, trabalhando e ajudando o homem do campo também a fazer seus afazeres, seus serviços, né, prestando serviço à comunidade e à associação. Então eu só tenho a agradecer aí a seu José Almeida, a Débora Almeida e ao deputado Eduardo da Fonte, que vai trabalhar muito mais, porque esse vereador vai estar pedindo. Como ele é conhecido aqui, né, presidente? É o que mais pede, é esse vereador aqui, pois ele pede e vai pedir para a população, como sempre fez. Esses 8 títulos de terra, cobrei e pedi a Henrique Queiroz para ver o mais rápido agilizar. E na mesma hora, o presidente do ITERP, Henrique Queiroz, ligou para a presidente da associação e ela atendeu. Pode perguntar a ela na segunda-feira à tarde. Então vamos lutar para entregar através desse vereador e do deputado federal Eduardo da Fonte, entregar esses novos títulos de terra e vamos trabalhar muito mais por São Bento, porque esse vereador vai cobrar para trazer, para ajudar, fazer na saúde, na educação e na agricultura do nosso município. E para finalizar, peço encarecidamente. Teve o tempo de pandemia aqui no nosso município, parou tudo. Hoje, em 2022, já retomou tudo novamente, né? Graças a Deus já retomou tudo. Então peço que agilize o trabalho lá com os idosos do nosso município. Os nossos idosos do nosso município hoje não têm mais assistência através do CCI, que ainda está fechado. Então peço para agilizar o mais rápido possível para abrir, para trazer os idosos para fazer atividades recreativas, esportivas, e que eles tenham um local para se divertir como eles tinham antes da pandemia. E hoje não tem mais. Depois de tudo voltar, ainda está fechado lá. Então necessita de uma reforma o prédio do CCI, mas também retomar o mais rápido possível essas atividades com a nossa terceira idade de São Bento do Una. Também tenho a cobrar aqui o poço do Santo Afonso, que estava funcionando e já está há alguns dias aí parado também por falta de manutenção. Peço que veja a cobrança, mas que traga o mais rápido possível aqui a nossa terceira idade para fazer atividades em nosso município. Muito obrigado, presidente, que Deus nos abençoe e até a próxima sessão, se Deus quiser. Agradeço o vereador Diogo, faculta a palavra, vereador Pezinho.